Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 150. Aleluia! Louvem a Deus no seu santuário, louvem-no no firmamento, obra de seu poder. Louvem-no por seus feitos poderosos, louvem-no conforme a excelência de sua grandeza. Louvem-no ao som de trombetas, louvem-no com o saltério e a harpa, louvem-no com pandeiro e danças, louvem-no com instrumentos de cordas e com flauta. Louvem-no com símbolos sonoros, louvem-no com símbolos retumbantes. Tudo quanto respira, louve ao Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na primeira carta de São João. Capítulo 3, começando no versículo 10. É assim que se manifesta quem são os filhos de Deus e quem são os filhos do diabo. Todo aquele que não pratica a justiça, quem não ama seu irmão, não é de Deus. Porque esta é a mensagem que vocês ouviram desde o princípio: que nos amemos uns aos outros. Não façam como Caim, que pertencia ao maligno, e assassinou seu irmão. E por que o assassinou? Porque suas obras eram más, e as de seu irmão eram justas. E não fiquem espantados, irmãos, se o mundo odeia vocês. Nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque amamos aos irmãos. Quem não ama, pertence na morte. Todo aquele que odeia seu irmão é homicida, e vocês sabem que nenhum homicida tem a vida eterna dentro de si. É nisto que conhecemos o que é o amor. Porque Jesus entregou sua própria vida por nós. Portanto, também nós devemos entregar a vida pelos irmãos e irmãs. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, um abençoado final de noite para todos e todas. Paz e bem. Hoje, coloquemos em nossas orações as pessoas idosas. Coloquemos também em nossas orações as pessoas enfermas, particularmente vítimas da Covid-19. As famílias enlutadas, as pessoas que sofrem fome e desolação. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nosso coração e pensamento com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição, e dignamente glorifiquemos o teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Coloquemos em oração as pessoas, particularmente as pessoas idosas, que sofrem com doenças crônicas, que estão distantes de seus familiares, aquelas que sofrem com graves doenças mentais e emocionais. Oremos para que Deus, Pai de amor materno, proteja as pessoas idosas que estão distantes de seus familiares e amigos, as idosas e idosos que estão sozinhas, sozinhos. Oremos por eles e por elas. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que,
Nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em Tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, Teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Que Deus, Pai de amor materno, derrame bênçãos de saúde na vida de todas as pessoas enfermas, particularmente as pessoas vítimas da Covid-19. Mas não nos esqueçamos, neste dia especial, de lembrar as pessoas idosas que sofrem com doenças crônicas, que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como, por exemplo, a depressão, a síndrome do pânico, a crise de ansiedade. Oremos. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome. E permite que essas pessoas, por quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Ó Deus, tem piedade daquelas pessoas que sofrem, daquelas pessoas que passam por tribulação, por problemas familiares e de ordem financeira, pessoas que passam fome, Senhor. Dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas, particularmente as pessoas idosas. Que não as falte abrigo, jamais. Alimentação, carinho e cuidado. Oremos. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados, socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Coloco diante da presença do Senhor os cuidados de Deus Pai de amor materno a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Escuta, Senhor, as nossas preces, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Tem sempre, Senhor, misericórdia de nós. Tem compaixão de nós. Nos ajuda, nos anima, nos fortalece. Nos ampara, nos conforta. Se conosco, Senhor. Se faz presente em nossa vida. Cada dia mais, nesta caminhada, diante da tempestade dos dias presentes. É o que pedimos. Por amor, teu Filho Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faça sua prece, sua oração pessoal.
Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas, que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, Senhor, todas as pessoas enlutadas para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Tenhamos um abençoado final de noite, um sono tranquilo e reparador, que possamos despertar para o dia de amanhã, reanimados na graça. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco. Conosco habitem para sempre. Amém.